no Outside Zone, por ali o Léo da Hornet, para completar sua primeira volta de qualify. Lembrando que os pilotos terão duas voltas. Olha lá, de novo, dá aquela dropada grande, ó, mais uma dropada, leva o cone. Colocar na primeira outside zone, vem pra segunda. Bora lá, rapaziada! Mano, vocês curtiram esse mega videoclipzão de agora? Mano, tudo isso vai acontecer nesse vídeo agora. Então vem com o pai, porque hoje tem muito drift aqui na Ultimate Drift. Hoje é a final, meu parceiro. Vamos ver se eu consigo sair com... Vamos ver se eu consigo sair com um troféu, porque a meta é essa. É, meu parceiro. Cheguei fazendo drift porque, mano, a gente tá no campeonato de drift e eu quero agradecer muito a minha patrocinadora oficial, a Blaze. Blaze, muito obrigado por estar patrocinando o canal, mano, nesse esporte que eu amo, tá ligado? Fazer drift é sensacional. E eu quero falar pra vocês, mano, como que joga nessa plataforma da Blaze. Tem muita gente que me para no drift e fala, Léo, o que é a Blaze? E agora, hoje eu vou explicar pra vocês o que é a Blaze. A Blaze é um site pra maiores de 18 anos, onde você, mano, joga, se diverte, joga com seus amigos, com a sua família, tá ligado? É muito massa de jogar aqui na Blaze. Como que você faz isso? Mano, você vai clicar no primeiro link na descrição do vídeo, entra, faz o seu cadastro usando o meu código, rapaziada. Você vai ganhar até R$1.000 de bônus e 40 rodadas grátis, demorou? Mano, com isso, colocou lá meu códigozinho na hora de fazer o cadastro novo? Mano, vai tá valendo. Então usa e abusa do código pra você, mano, ganhar bônus e ganhar vários privilégios aqui na Blaze. Então bora lá, chega de enrolação, que hoje a gente vai jogar e vamos ver o quanto que a gente vai forrar. Seguinte, rapaziada, depois que você fez seu cadastro tudo bonitinho, você vai vir aqui, ó, em depositar. O depósito é feito pelo Pix, rapaz, cai na hora. Mano, é rápido demais. Fez o Pix, já caiu aqui, você vai ter o seu valor aqui depositado aqui na sua banca, beleza? Hoje a gente vai jogar o Crash 1 e eu vou explicar pra vocês como que funciona no Crash 1. Bom, aqui na quantia eu vou colocar o valor que eu quero jogar. Coloco aqui a minha quantia aqui, papum, e aqui eu clico pra começar o jogo. Como que funciona o jogo? Esse gráfico vai subir e conforme esse gráfico vai subindo, vai multiplicando a minha grana que eu coloquei. Se o jogo crashar e eu não tiver retirado o dinheiro, eu perco. Vou mostrar na prática pra vocês. Já começou aqui o jogo. Tá subindo, tá subindo, tá subindo. Quanto mais sobe, mais eu ganho. Então, mano, eu torço pra que ele continue subindo, mas eu posso retirar na hora que eu quiser. Assim que começou a subir, eu já posso retirar, mas eu quero mais. Eu quero um pouquinho mais. Então vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Mano, ranquei, tirei e eu acabo de ganhar. E é muito massa porque eu já consigo sacar esse dinheiro, tá ligado? Mas eu vou jogar mais algumas aqui só pra vocês verem como que é. Chama, meus amigos, começamos mais um jogo aqui, ó. Já tá subindo aqui, meu parceiro. Quanto mais sobe, mais multiplica. E, mano, vai, mano. Eu tô torcendo que suba bastante. Bora subir gráfico. Quanto mais sobe, mano. Você é louco, meu parceiro. Bora. Vai que eu vou retirar. Bora que eu vou retirar. Ganhei, meu parceiro. Ganhei. Clicou aqui, ó, nesse bonequinho. Clicou em sacar. Colocou o seu Pix. É o mesmo Pix que você usou pra fazer o depósito. Você já saca o seu dinheiro na hora e cai na sua conta pra você fazer o que quiser. Retiradas mais rápidas são aqui na Blaze, meu parceiro. Bora pra mais uma. Que eu tô forrando. Bora que eu tô forrando, meu parceiro. Tô até sem voz já. Me dá uma aguinha. Socorro. Bora. Vai. Sobe bastante. É isso, meu parceiro. Continua. Não para. Mano, isso aqui é muito massa. Porque você vê o seu dinheiro subindo. Instantâneo. Isso aqui é muito bom. Olha isso aqui. Retirei. Chama. Sim, rapaziada. Sim. Crashou. Depois que eu retirei, então não tem problema, eu já ganhei. Nossa, mano, bora pra mais uma. Bora, meu parceiro, que eu tô fazendo a boa aqui, viu? Chama, meu amigo. Bora, chama, mano. Quanto mais sobe, olha aqui, ó. Mano, eu vou retirar. Eu acho que vai crashar. Ai. Ah, bicho, só mais um pouquinho. Bora, vai subindo. Retirei. Mano, eu tô ganhando muito. É, meu parceiro, a gente já forrou bastante aqui no Crash 1. Já mostrei pra vocês como que joga, qual que é a função do jogo. Você sempre tem que retirar antes do jogo crashar. Toda vez que você fizer isso, com certeza você vai ganhar. E, meu amigo, agora vamos jogar o Mines. O Mines, mano, é um dos meus jogos favoritos aqui na Blaze.
Por quê, mano? Ele parece um campo minado. Quanto mais diamantes vocês vão achando atrás desses quadradinhos aqui, mais multiplica e mais você ganha, beleza? Então bora lá, rapaziada, vamos começar. Ah, e lembrando, se você pegar a bomba, você perde, e você perde o que você colocou na quantia. Então na quantia eu já coloquei aqui o meu valor, aqui a quantidade de bomba que você quer. Se você quer 2, se você quer 4, se você quer 10, se você quer 9. Quanto mais bomba, mais difícil, só que também aumenta o multiplicador de cada diamante. Então isso aí é muito bom. Então hoje a gente vai começar com 4 bombas. Partiu, comecei o jogo. 1 diamante, 2 diamante, 3 diamante. Tá vendo, mano? Eu tô achando diamante, não posso pegar bomba. 3... 4, opa. Ai, estourou. Tomei, Zeca. Não tem problema. Bora pra mais uma. Bora ganhar essa, né, mano? Comecei falando que eu gosto muito do jogo e perdi. Mas, mano, acontece. 2, 3 diamantes. Eu vou fazer a mesma coisa aqui embaixo. 1, 2, 3 diamantes. Mano, que jogada linda que eu fiz aqui agora. Vou até retirar meu dinheiro. Mano, esse jogo aqui é sensacional. Ele é muito massa de jogar. Você consegue ver onde que tá os diamantes. Onde você colocou aqui, ó, tá mais escurinho. E aonde estavam as bombas. Elas estão muito espalhadas. Mas olha o tanto de diamante que tinha pra caçar. É muito diamante. Vou tentar pegar mais diamante agora, viu? Bora, bora, bora. 1, 2, 3, 4. Já peguei 4 aqui nesse cantinho. Agora onde que a gente coloca? Aqui, 5, 6, 7, 8, 9. Só mais 10. Uhul! Sim, rapaziada, pegamos bastante diamante, graças a Deus. Mano, você tá doido? A gente fez isso aqui, ó, foi pegando. Mano, esse aqui é o melhor jogo pra forrar da face da terra. Eu gosto muito de jogar esse jogo, você tá doido? Esse jogo aqui é sensacional pra mim. É sério, mano, esse jogo aqui é surreal. Surreal, eu gosto de jogar ele demais, tá ligado? Então, umzinho. Mano, agora vamos fazer um desenho, vai. Aqui, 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 aqui. Ai, eu pensei que eu ia conseguir. Ah, achei a bomba. Mas não tem problema, tá ligado? Porque, né, ganha bastante. A vida não é só ganhar, né, rapaziada? Mas agora eu vou ganhar. Bora, bora, bora. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, tomou. Sim, rapaziada. É isso, mano. É isso, mano. Por hoje, rapaziada, eu acho que a Blaze tá mais do que explicada pras pessoas que me perguntam como que faz pra jogar na Blaze. Você tá doido, rapaziada? Esse aqui é o melhor site que tá tendo, mano, os melhores jogos. Quando as pessoas me perguntam o que é Blaze, Blaze é isso aqui, mano. Isso aqui é pra você jogar, se divertir e, mano, pra você não ter dor de cabeça, sacar quando você quiser, tá ligado? Esse site aqui é legalizado aqui no Brasil. Então, mano, vem, confia que é o melhor site que tá tendo pra você jogar, beleza? Clicou aqui igual eu falei, mano, você vem sacar e você coloca o mesmo Pix que você colocou pra fazer o seu depósito. Usando esse mesmo Pix, vai cair o dinheiro do seu saque nessa conta e você gasta o seu dinheiro como você quiser. As retiradas na Blaze são as mais rápidas que existe. Então, mano, vem jogar com a gente porque a Blaze não tem pra ninguém. O bagulho é brabo mesmo. E lembrando a vocês também que tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender caso você tenha alguma dúvida. Demorou, rapaziada? Então, vem com nós e partiu pro Drift, que agora tem muita fumaça e eu vou dar um couro na rapaziada. Bora! Eu quero voltar pra Londrina com um troféu pra casa. Eu nunca ganhei um troféu na minha vida. E hoje eu vou em busca do meu primeiro troféu. Pode ser de qualquer lugar, tá ligado? Mas é um troféu. Né, Dani? Bora. Tá comigo ou sem mim? Hoje é troféu, pai. Hoje é troféu. Pode. Mano, hoje eu quero ganhar um troféu, mano. Que verdade, mano. Então vamos se preparando, porque o dia só tá apenas começando. Então agora partiu pro warm-up, que é as voltas que a gente dá antes do campeonato. É tipo um treininho, tá ligado? Bora testar. Vamos testar o carro. Vamos lá. Bora.
tio Ignu. Bro, mano, parceiro. Eu vou lá. Primeiro treinamento, então. Bola tá certinho. Vamos testar ele hoje. Ver se não tá falhando, ver se tá tudo certinho. Primeira, segunda. Eu vou de líder agora, tá, rapaziada? Tem que fazer a volta perfeita. Pra aquele maninho ali. Qual que é o seu nome? Yakamati? Que porra de nome? Yakamati. Alguma coisa, deu uma batidinha, o cara freou demais, velho. Deu tudo certo? Tentei segurar, mano, mas o cara freou muito. Você é louco, foi massa pra caralho. Top, mano, a primeira do dia, foi filé, o carro tá filé. Eu acho que deu uma entortadinha na minha direção, ó. Eu bati o pneu, tava. Alinhou o carro. Vocês estão conseguindo ver, ó. A setinha tá pra cá. Tá doido, vamos assim mesmo. Agora o bônus tá de lado, mas não tem problema não. Rapaz, eu tava fazendo a curva certinha, vi certinha, mas o cara, mano, freou muito, muito, tipo, aquela curva tem que fazer rápida, tá ligado? Ele meio que deu uma parada e eu gostei. Bora lá então, rapaziada. Primeira voltinha deles, deu pra treinar. É, ontem eu não treinei de perseguidor, hoje eu treinei. Eu vi que, mano, deu deles e eu não sei se eu bati porque eu tava muito rápido e não freiei, ou se o cara que parou muito, tá ligado? Mas ali tava na velocidade certa pra continuar. Agora eu não entendi, eu vou ter que ver depois com o Daniel. Oi, Dani. E aí? Ô, você deu essa volta? Eu vi. E aí? Não, eu achei que você até que buscou bem, só que você tá saindo fraco ainda, tá saindo bem. Eu vou. O cara abriu uma carreta sua, né? Eu vou sair melhor agora. Deixa eu falar. É que na hora que eu parei desse lado, eu pensei que era líder. Aí eu vi o cara saindo, eu falei, que porra é essa? Mas tá bom, vou sair. Deixa eu falar, o cara freou muito ali, eu bati nele, como que foi? Não, eu não sei se você bateu. Não, eu bati nele. Eu bati. Não, acho que foi o choque dele que caiu mesmo. Não, eu bati, viado, cortou até meu guidão. Ah, é? É. Meu anjo tá torto. Mas ele parou muito, viado. É, eu pensei que você tinha visto, mas beleza, então eu vejo o que aconteceu. Eu tô vendo aqui de cima, mas aqui de longe é foda.
pegando. É louco, pai. Eu já tava com muito calor lá dentro. Vamos ficar. Ah! Acho que eu não farto cardíaco. Não tá quente? Nossa. Mano, tá muito calor hoje. Meu amigo, tá calor hoje, hein? Você é louco? Vamos ver se a gente consegue arrumar o carro antes do horário de gravar. É só, né, Zé? Quer morrer? Não, vai dar certo, né? Ah, pra ver, os caras aí é monstro. Vai dar bom, vai dar bom. Pancadão, só ouvi o barulheira depois, eu fiquei, nossa, o que que deu? Errado? Mas era o bandejão e o para-choque, sabe? Qual que é o seu nome, que eu acho que deu Rai, Rai, que é o major narrador, cara. Rai? Ah! Eu amarrava você, tudo mais. Tá ligado? Ficar mexendo o saco lá. Na forma drift, tipo, pra galera, na massa. Massa, depois vamos... Deixa eu ver o vídeo lá, ele gravou pra nós. Ah. Na hora que, mano, aí entrou pro miolo, ele começou a frear, aí eu falei assim, ah, vou bater nele, soltou sozinho. O que assustou foi a bandeirinha, normal. Aí eu acho que soltou o para-choque e o bandejão. Ah, ficou arrastado. Aí o barulheira dentro do carro, sei lá, algo aconteceu, depois vou ver, né? Eu vi que tem, velho, meu telefone eu passei por cima dele ontem pro carro. Eu vi que eu tô saindo muito tarde, meu carro... Você viu na largada mesmo? É, a largada. Mas larga um pouquinho mais pra trás e antes, sabe? Pra casar com o vidro. Vou buscando, acelerei. Eu vou descendo, ó. Então é, desceu. Ó. Tu, foi dando uma coçadinha. Dá pra dizer que tipo foi de do rolê mesmo, tá ligado? Ó, eu acho que você tava tipo... Eu acho que eu tava muito rápido, ó. É, eu também errei, tá vendo que eu espalhei mais também no inside? Ainda bem que eu tô vendo agora, consegui... Entendeu? Pode pá. Ela só tem casadinha. Mas, depois... Cara, nem parece que bateu direito. É? É que eu só fiquei, depois que bateu, começou a barulheira. Daí eu falei, ah, algo aconteceu, parei, né? É, eu vi você andar devagarzinho, falei, tá tudo bem? Eu não sabia. Mas aí eu vim te dizer, tá tudo certo. Fechou. É isso que eu vim aqui. Valeu, velho. Faz parte, isso aí, tem que passar, pô. Vambora. Bora. Já já qualifado. Vamos. Nós, tamo junto. Eu falei que ia fazer isso mesmo, tá? Mano, é isso. Meu carro lá tá trocando embreagem agora. Trocando não, né? Tá dando o... Como que é, ô, Marião? Só regular lá e... Ó, uma reguladinha lá na embreagem e a hora de treino já era. Agora é só batalha. Acabou, só, não, tem o qualify ainda. Depois de batalha, provavelmente ela só gastou um pouco e daí tem que esticar de novo a embreagem. Tá muito calor aqui, né? Nossa, tá demais. Mas na hora que eu cheguei aqui, rapaziada, tô com macacão, tipo, tá uns 33 graus. Tipo, tá muito quente, eu de macacão dentro do carro, depois empurrei. Eu tava fervendo. Aí eu acho que esquentou a embreagem do carro, deu aquela gastada a mais, porque naquele miolo ali, gastou muito. Quase parando aquela fila. Ali, mano, pode perceber que a gente desce, e aí, mano, é como se fosse um cavalinho de pau. Pode fazer um cavalinho de pau a, tipo, quantos quilômetros tá ali? 90 e 100. Descendo, aí segura o carro e tem que fazer uma curva bem fechadinha. Ali, mano, tá gastando a embreagem geral que tá participando. Por quê? Menos não? A sua, né? Você não... É, porque aspirado. O motorzão é... Tem torque. Tem torque de embreagem. É, meu parceiro. Vambora, daqui a pouco tá pronto. Eu vou andar com seu carro, sabe? Tá ligado? Se o meu carro não funcionar, eu posso andar com meu. Eu posso andar com seu carro? Pode andar com o meu. Não vai colocar pneu no seu carro, vai. Pode andar com ele. Se tudo der errado, rapaz, vai pegar o carro do Barião, viu? Ó. Imagina o Mustangão do Barião com pneu 225, vai ficar parecendo aqueles Fusca com pneu 25. Será que dá bom? Acho que o carro tá brigado, hein? É pesado o carro, vai ser. Bichadeira total. Você viu o hard? Fumaça levantando. Vamos ver. Vai que eu pego, né? Bora, rapaziada. Voltinha de qualify agora. Mano, primeira volta de qualify. Tem duas. Vou colocar aqui a luvinha. Bora, então. Partiu, bebê.
Dentes. Vamos nessa, meu parceiro. Chama. Divirta-se, pai. Você sabe onde é cada bagulho. Vou fazer isso. É, se divirte. Você vai ver, vai dar boa. Você andou bem ontem, andou bem hoje, o carro deu umas pocadas, mas agora tá perfeito. Fechou. Só vai. Vambora que eu vou ganhar aí pra você, meu. É agora, rapaziada. Primeira volta de qualify. Vamos fazer o que eu fiz nos treinos. Menos o acidente, né? Pensar no quê? Mas vambora, papai. Vambora, vamos acelerar. Vamos se divertir. É um campeonato, mas eu trago esse conteúdo pra vocês que gostam de drift, porque eu sou apaixonado por drift. Tenho 350 vezes meus sonhos e eu tô fazendo o que eu gosto, então vim aqui pra me divertir e acabar com todo meu passeio. Olha, eu tô com calor. Tá liberado? Já temos aí, ó, o Léo da Hornet na pista. Já vim pra fazer a sua volta de qualify. Opa! Olha ali, já vem passando no outside zone por ali o Léo da Hornet para completar sua primeira volta de qualify. Lembrando que os pilotos terão duas voltas. Olha lá, de novo, dá aquela dropada grande, ó. Mais uma dropada, leva o cone. Aí na pista, já na sua primeira volta de qualify, certo, Flavinho? Você tá doido, meu parceiro? Foi deles, viu? Só dropei umas rodinhas pra fora, mas acho que não zerou, não. Acho que você não dropou três. Não, acho que não foi três, não. É, não, foi só duas. Vambora. Já alinha lá de novo, que vai ser, são três pilotos, você já volta. Tá bom. Aí, mano. Ô, o carro tá filé, hein? Tá filé, e você fez uma volta fluida. Detalhezinhos ali, né? Que, mas... É, senti diferença no pneu liso. É, não, esse pneu aí, ele gripa mais ou não? Ficou liso. Acho que tá com muita... calibragem? Vibragem, mas agora eu já peguei o jeito dele. Show. Vou deixar assim mesmo. Vambora. Eu vou começar antes, e na hora que eu pisar, ele vai escorregar mais. Tá. Mas, mano, o carro tá respondendo certinho. Não, filé. Vambora, vai lá. Rapaziada, primeira volta de qualify, a gente não zerou, mas eu acho que eu não fiz uma pontuação boa, até porque saiu as duas rodas, uma ou duas, eu não sei, tem que ver na live. Tá na live aí? Eu acho que não zerou. Eu acho que não zerou também. Eu acho que não zerou. Nossa, eu perdi o para-choque? Perdeu. Já assisti a volta inteira? Quero. Você chegou a ver se saiu nota ou se zerou? Ainda não saiu nota, da hora que eu saí de lá. Escorregou muito aí, ó. É porque quando você entrou meio fechado, daí ela espalha aquela curva, ela é ruim. Eu perdi nesse último, meu, para-choque? Foi. Mas eu entrei ali naquela curvinha boa ali, hein? Foi. A primeira foi bem, o retorno, você espalhou um pouquinho, mas... Eu não sei se atrapalha, ele deu uma dropada na primeira zona, né? Eu vi. Colocar, tentar às vezes entrar na primeira zona do jeito que você fez, só que com um pouco mais de ângulo. Não, eu acho que não inventa muito, ele tava fazendo na verdade, sabe o que confundiu? Ele colocou mais vibragem no pneu. Ah, entendi. Eu tava correndo aí, com 25, um agora tá assim. Aí agora eu já sei que tá assim, entendi, agora eu vou entrar um pouco mais antes. Eu falei, coisa, nem mexe agora, deixa assim, que agora eu já sei como tá. Uh-huh. Eu pensei que, tipo, eu entrei já escorregando, eu falei, caralho, tá escorregando pra porra. Vambora pra segunda volta, meu parceiro. Olha o Léo da Hornet, a galera do YouTube inscrita no canal dele na torcida, acompanhando. Olha ali para passar no outside, opa, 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 espalha um pouco mais. Side Zone, mas faz uma volta muito melhor do que a primeira volta. O Léo da Hornet, incomparável de uma volta para outra. Side Zone, completar sua volta, Léo da Hornet, que era o último até então, o nono colocado com 44 pontos. Vamos ver aí. Foi massa? Foi bom? Foi melhor que a primeira. Ali na curvinha você deu uma perdidinha. Deu. Mas você não parou de fazer drift. É o quê? Para! Eu acho que é melhor. Eu também, só deu uma perdida naquela descida ali. Aqui não dá
pra ver muito bem ali, mas deu pra ver que você perdeu um pouquinho. Não, perdi. Bom, rapaziada, essa foi minha volta de qualify que vocês viram aí. Mano, na live apareceu que eu fiz 33 pontos, mas na verdade eu fiz 59, foi bem melhor do que minha primeira. A minha primeira, mano, eu fiquei perdido. Na hora que eu lancei o carro, mano, o carro tava perfeito. Ele escorregou assim, escorregou, mano. Peguei muita terra, depois peguei terra. Vocês viram aí a bagunça que fez, né? No final, mano, eu peguei um cone lá, arranquei meu para-choque. Mas não tem problema, na segunda volta, eu, mano, melhorei. Só que, mano, aquele miolo ali, aquela voltinha, irmão, tá muito difícil. Mas beleza, tamo dentro, tamo qualificado. Vamos ver quem a gente vai pegar agora nas batalhas. E, meu amigo, pegou a galera aí pra tirar uma foto, hein? E aí, moçada? Belezeira? Vocês estão? Bem, vocês. Você queria tirar uma foto comigo que tá dentro do carro, minha filha? Quer pra mim? É pra você. Presente? Ela que fez a mão. Rapaz do céu, olha só isso aqui. Eu e meu cavalo que morreu, o Spirit. É por esse motivo, sempre se lembrar dele. Obrigado, viu? Dá um abraço aqui. Valeu, viu? Olha que zica. Nossa, que lindo, filho. Massa, né? Obrigado, você vai ter que ver. Já volto? Vamos. Muito obrigado pelo presente, viu? Ah, guarda lá. Desde os meus 7 anos, eu tô com 14. Meu Deus! Pequeninha. Segura pra mim, pai. Thank you.
rapaziada, chegamos, mano, pra apresentação dos carros. Já tá meu carro aqui. E de todos os pilotos que vão competir. Meu parceiro, olha a minha mãe. Eu tô aqui, olha. Parabéns, eu tava com uma pessoa aqui na pista pra conhecer. E depois dessa apresentação aqui, meu parceiro, já era. É as batalhas, tá ligado? Fala, meu parceiro. Vambora. Mano do céu. Já. Falta pouco. É a primeira batalha. Eu ainda não sei quem que vai ser a pessoa que eu vou batalhar. Eu sei que é um deles. Mas, mano, eu quero levar um troféu pra casa, tá ligado? Eu vou mandar meu máximo mesmo, pra mim, mano, conseguir um troféu. Você ficar em quinto lugar, meu parceiro, já é um troféu. Já ganha um pódio, tá ligado? O bagulho já tá bom. Então, eu tenho que ganhar uma, acho que uma ou duas batalhas. Eu tenho que ganhar a batalha, meu parceiro. Eu tenho que, mano, batalhar e ganhar. Vamos ver se eu vou conseguir, hein? Mano, eu tô um pouco nervoso, mas eu acho que vai dar bom, né? Vai dar bom, vai. O carro tá filé, já peguei a pista. A única coisa que tá matando é aquele miolo ali embaixo, que, mano, é bem complicado, mas, mano, eu vou dar o meu melhor ali. E vamos ver se vai dar bom. Vai dar bom, sim. Essa pista é bem técnica, mano. Essa pista é muito difícil, rapaziada. Pode perguntar pra qualquer piloto. Essa pista tá difícil, meu parceiro, difícil. Daqui a pouco a gente vai pegar os comentários dos pilotos, como tá a pista, mas eu acho que todo mundo tá andando bem. E, mano, vamos no pé do porão. E agora vamos cantar o hino e partiu para as batalhas. Aí agora então, vamos ao nosso hino nacional brasileiro. Militares aqui em Campo Grande, alinhamos os carros aqui agora, mano, porque vai começar as batalhas. E ali, ó, ali tá nosso adversário. Vou botar o pessoal no bicho. Paulão. Vai lá, Paulo, vai lá, ó, ó. Tá furo o pneu dele pra não poder ganhar. Rapaziada, eu vou contra o Paulo. Ele tem essa 3W aqui, nervosa. Meu parceiro, é isso? Eu e você. Quem que acha que vai ganhar essa batalha? Eu, né? Tá bom? Tá bom, meu parceiro? Tá bom? Eu vou ganhar o troféu aqui hoje. Eu vou ter que ganhar o troféu. Ó, vai ter que passar por cima do apesão aqui. Você freou na minha frente, você viu que eu fui na porta aqui do outro lado, né? Ó, freou na minha frente, superei. Fechou, fechou, bora lá. Vai no porão? É, no porão, sempre. Valeu, Paulão. Valeu, cara. Mano, que vença o melhor, hein? Com certeza. Não, não assim, né? Vai que ele é melhor que eu. Que vença o carro que não quebrar. Isso aí. Isso aí. Você já colocou o negócio do motor dele, né? Já. Aí, enquanto a gente tá conversando, eu joguei colocou lá. Aqui colocou. Já quebrou tudo. Tinha que quebrar tudo, você, mano. Ah, então. Ah, quando quebra muito no treino, é sorte, né, mano? É sorte pro também, pro outro lado. É? É. Aí vai dar bom. Vai dar bem. Isso aí. Boa sorte pra gente. Valeu, boa corrida. Deus abençoe. Bora lá. Bora lá, meu parceiro. Dá show, hein? Bora, bora. Bora, bora na porta, meu parceiro. Vambora, vambora. O bagulho vai ser louco. Bora, rapaziada. Primeira batalha. Primeira vez que eu batalho de noite, viu? Você tá doido? Bora, rapaziada! Chama! Colocar na primeira outside zone, vem pra segunda. Vem pra fazer ali o inside clip, o touch and go. Agora é a hora que vem. Vem pro cotovelo, vem pro cotovelo. Olha o Paulo Bertolino, cola! E o Léo da Hornet acaba induzido ao erro. Olha! Outside, a última outside, Léo da Hobbit de líder. Daí... Chama, papai, tomara que eu não tenha. Uou, chama. Será que eu saí com as três rodas pra fora ou só duas? Meu para-choque já ficou pra trás já.
E agora, hein, mano? Vou ir atrás, vou colar nesse cara. E é boa, é boa. Fiz uma volta boa. Largada, vamos lá, o Bertolino já coloca na primeira outside zone, fica difícil até pra gente enxergar daqui, né, João? O Léo da Hornet, vamos ver ali no touch and go também, passa bem longe, Léo dá uma alinhada por ali pra buscar a outside zone, espalha bem. Olha lá para fazer a última outside zone, para passar na linha pontilhada, linha de chegada e finalizar. É, rapaziada, não deu para mim não, galera. Ah, caramba, eu acho que não vai dar para mim. Eu me perdi na fumaça, não dá pra enxergar nada de noite. Eu não vi foi nada. De noite atrás não dá para ver nada. Vamos ver quem ganhou. Ai. Tô aqui com ele, Léo, tua avaliação, ele saiu do carro aqui um pouquinho tenso, um pouquinho nervoso, né? Ai, meu Deus do céu, não cheguei, foi nada atrás dessa BM aí, tava com muita fumaça. Na hora que eu vi, eu já tinha passado o Kick Point, mas tudo bem. Não cheguei nada. Léo, irmão, bora lá. É, rapaziada, não deu pra mim não. Ah, cê é louco, olha o para-choque. Não ganhei troféu esse ano. Ah! Essa turbina encheu. Valeu, amigo. Ô, Priquito. Foi bem. Obrigado. Valeu. Você foi bem, mano. Eu não enxerguei, foi nada depois que eu fiquei pra trás. Foi bem. O cara, o Paulo também andou demais. Andou muito, você é louco. Mas foi uma boa batalha. Foi uma boa batalha. Foi bom. Mas você viu a diferença, mano? O carro dele tem um motor AP. Bem mais fraco, só que, mano, essa turbina só demora demais pra acender. Lembra que a gente conversou sobre isso no treino, né? Infelizmente, mano. Mas tá bom. Colocar a turbina, legal. Colocar uma menorzinha? Menor, um pouco menor. Ai, galerinha. Deu uma só bugada. O cara me despachou muito antes, mano. Muito. Ele tava lá na minha frente, tava. Você até tentou dar uma queimadinha ali, né? É. Pô, tudo escuro, mano. Difícil de enxergar depois tá também. Ruim, né? Mas tudo bem. Foi mas top. Foi é, rapaziadinha. Não deu pra mim hoje. Acho que o tamanho da tua turbina também te atrapalhou um pouco, principalmente na largada, a hora que você foi chaser, né? Que o você cara vai embora, eu fico vazou, mano. Tá muito difícil. Mas foi bom, você andou legal, mano. Andou legal, mano. De noite eu não enxerguei nada. E aí, tio? Meu, pensei que você ia ganhar, mas você andou muito mal. Não, eu andei bem, mas ele andou muito mais. Eu não tava torcendo pra ganhar, eu tava torcendo pro carro dele quebrar. Eu aqui de fora não tava enxergando nada, imagina lá de dentro. Mano, eu não vi nada. Ô, naquela descida, juro. Lá dentro. Lá dentro tá mais calor ainda. Tá calor? É, louco, não vi nada, só vi fumaça que é amor. Eu fui bem? Eu acho que tem uma força, assim. Talvez um pouco menos de lag, mas também tem esse lagzão aí. Eu queria ver a batalha. Ai, mano, fiquei muito pra trás? Fiquei, né? Um pouco. Mas eu acho que se não fosse a sua outra da primeira zona, primeira batalha da primeira volta, não tinha dado boa. Tinha dado boa? Mas saíram as duas rodas? Três. Três? Três. Saiu três? Eu achei que tinha saído duas. Ai, vamos voltar. Deixa eu ver aqui, ó. Animal, primeira zona. Top. Top. Dropzinho de leve, nada demais. Fez bem a segunda. Top. Passou bem aqui no inside, passou bem no touch and go. Aí aqui, ó. Mano, aí é muito, sei lá. Foi três rodas. Ele é dá pra fazer drift? Ele provavelmente gerou também, não é? No miolinho, Rê? Se eu não tivesse saído com as três rodas ali, eu tivesse ido devagarzinho. E subido eu ia ganhar porque ele arretou. Ele parou. Caramba, mano, foi nesse bendito do miolo do cacete. Mano, dentro do carro é muito difícil, velho.
eu teria levado, porque ele levou a primeira. Mesmo se eu tivesse fazendo nada na segunda. Ai, que droga de filha da p***. Ah! Acontece? Ai, meu Deus! Quer um vento aí, ó? Ai, rapaziada! Mas então é isso, vamos ver quem que vai ser o campeão dessa etapa. E eu já tô fora do campeonato, mas ano que vem... Vamos trocar essa turbina aí, rapaziada. Hoje é a última batalha, o último campeonato é hoje. Vai ter, né, a classificatória e tudo mais, vai ser hoje. Ano que vem é quantos? Hoje é a última etapa do Campeonato Brasileiro do ano. Isso. Aí só tem uma etapa em novembro, que é festiva. Isso. Aí ano que vem eu quero entrar pra competição, quero tipo pra primeiro, pra segundo, pra terceiro, quarto, quinto, e aí eu vou conseguir tipo dar andamento nesse nova skin. Nova skin piloto. Mano, agora já era, fi. Agora eu já sou piloto de drift profissional. Eu só preciso começar a ganhar as batalhas. Mas o carro já tem a roupa também. Antes eu ia em algumas coisas, faltava em duas. Só que agora, meu parceiro, meu carro tá zica. Eu vou fazer vídeo treinando também, porque eu só venho pra competição pra passar vergonha, que eu não treino, né? É, você nunca treina, nem lá no simulador na casa. Eu pego meu carro e venho pra batalha. Ah, mas o simulador é diferente da vida real. No simulador eu até jogo, tipo, treino de simulador, mas tem que treinar de swing. Falar, simulador, essa etapa eu tive a prova do quanto simulador ajuda. Eu tô de spotter do Sobral. Uhum. Primeira volta dele, ele fez a pista completando todas as zonas. Foi perfeito. Por quê? Ele treinou sei lá quantas horas antes de vir aqui no simulador. Ele baixou a pista, ficou treinando nessa pista, chegou aqui e fez a pista completa de primeira. Tá aí o segredo. Pega o simulador, Mano, eu vou fazer vídeo de simulador, eu vou baixar as pistas. Mano, eu vou me preparar, tipo assim, uma semana antes pra cada evento. Pra mim já tá afiado, pra na hora do dia do evento já tá play, meu parceiro. Porque essa aqui é a minha última derrota desse ano. Ano que vem tem mais. Bom, galerinha, cheguei aqui em casa já, mano. Foi uma viagem bem gostosa, eu curti muito esse final de semana. E eu quero falar sobre isso com vocês, tá ligado? O que é o drift em si? O que é um campeonato de drift? Pra vocês, mano, vocês podem ver na take aí que eu perdi. Tô aqui com ele, Léo, tua avaliação, ele saiu do carro aqui um pouquinho tenso, um pouquinho nervoso, né? Ai, meu Deus do céu, não cheguei, foi nada atrás dessa BM aí, tava com muita fumaça. Na hora que eu vi, eu já tinha passado o click point, mas tudo bem. Já temos... Tá, já vou aproveitar e felicitar então o Paulo Bertolino Tupasta. Valeu, obrigado, Deus abençoe. Léo! Meu irmão! Tá aí, bacana, ó. Só por eu ter perdido uma batalha, não quer dizer que eu perdi o meu final de semana, tá ligado? O drift pra mim não é um trabalho, o drift pra mim é um esporte, um lazer, que eu gosto muito de fazer até mesmo, mano, porque eu comprei o meu 350Z, que é meu carro dos sonhos, tá ligado? E preparei o bicho todo pra fazer drift, só que eu não trabalho com isso, eu não tenho a obrigação de ganhar. Os pilotos que são profissionais, sim, eles, mano, eles praticam drift, e é coisa que eu deveria fazer também. Ano que vem eu vou treinar mais, eu vou participar mais e eu vou, mano, entrar de cabeça nesse mundo drift pra mim, mano, entender sobre mais o meu carro, porque quase eu não ando, tá ligado? Eu não ando muito com o meu carro. Eu sei fazer o básico. Você viu que a pista inteira ali eu sei fazer, tá ligado? Eu não passo vergonha. Só que na hora da batalha, a batalha em si, eu não consigo ganhar. Mas enfim, isso aí é ano que vem e eu vou dar o meu melhor. Só que o que que é drift, tá ligado? O que que é drift pra mim? Quando eu falo, ah, Léo, você vai pro evento de drift. Mano, eu amo, tá ligado? Eu passo um final de semana super diferente com a minha família. Eu consigo levar o Jamie, né, Jamie? É nóis. Mano, nós, tipo, viaja, se diverte, a gente curte a viagem. A gente chega numa casa alugada nervosa, tipo, tenta pegar sempre a melhor casa, um quarto bom pra cada um, pra minha família, pro Jamie, pra mim, pra Daisy. Eu gostei muito que a Daisy foi, mano, nesse evento. Normalmente ela já vai nos eventos de drift, só que é a trabalho. Dessa vez ela não foi trabalhando, ela foi comigo, minha convidada. E, mano, eu amei trazer esses momentos pra minha família, eu amei participar do drift. Eu acho que o drift pra mim é isso, tá ligado? É uma competição, sim, eu quero muito melhorar nessa questão de campeonato, mas só pelo fato de eu ter conseguido ir, eu tá com o carro pronto lá, com uma equipe do João Barion, mano, que é a melhor equipe de todas, tá ligado? Os caras ali, mano, empenhados em fazer meu carro funcionar. Eu acho que tudo essa emoção eu gosto disso, tá ligado? Então, no campeonato eu perdi na primeira batalha, mas eu acho que eu ganhei um final de semana incrível com a minha família e com meus amigos que eu gosto pra caralho, e também da Desirê, mano. Então, eu acho que pra mim já valeu
valeu a pena. Eu amo demais o drift. Vou me empenhar agora pra melhorar, porque agora, Jamie, acho que é Salvador, hein? A vambora, próxima. Vambora. Mano, imagina Léo da Hornet em Salvador, mano. Eu nunca fui pra esses cantos, nunca fui pra esse lado do país. Mano, vai ser nervoso, tá ligado? Não vai ser campeonato, vai ser um evento beneficente. A gente vai, mano, e gasta, hein? Nossa senhora, como gasta. Toda vez que a gente faz uma viagem dessa, é uns barão que vai. Mas eu gosto, mano. É por isso que a gente tá com a nossa patrocinadora oficial, a Blaze. É, quando eu falo da Blaze pra vocês, é de uma forma boa, tá, rapaziada? Sem a Blaze, eu não conseguiria viajar, bancar todos os custos da viagem e gravar esses vídeos diferentes pra você. Mano, sem os patrocinadores, eu ia ficar gravando o vídeo só aqui no quarto, porque eu não ia ter dinheiro pra fazer nenhum rolê. É isso que eu quero que vocês entendam, tá ligado? A nossa patrocinadora Blaze é essencial aqui no canal. Toda vez que eu falo pra vocês jogar e se divertir, não é porque eu tô fazendo publicidade de 10 minutos, igual vocês falam. É pra gente manter a nossa parceria aqui no canal e eu ter dinheiro pra conseguir fazer esses eventos pra vocês. Mano, senão, não tem como, tá ligado? Então é isso. Quis explicar um pouquinho mais sobre o que é o drift pra mim. Não tô chateado pela perca, mas eu quero tá, mano, melhor o ano que vem pra poder trazer orgulho pra vocês que me assistem e também pra minha família, mano, que eles vão lá pra me assistir e chegar lá o perco também é chato, né? Então, mano, é isso. Passei um final de semana incrível com quem eu amo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de drift. E no próximo campeonato, eu vou arrastar o Renato pra ir junto, mano. Mano, o Renato tinha que ir, né? Ah, tem que mano, ir. Eu quero ir só pra batalhar com o Renato, mano. O Renato vai ser porta na porta, assim, ó. Eu falo, vou ser bem sincero, eu ainda sou um pouco cabaço nisso. Eu tenho um pouco de medo de bater o carro no carro dos outros e o cara ficar chateado comigo. Mas quando é eu e o Renato, mano, nós que se lasque, vambora. Tipo, eu bati o carro no menino lá, que faz as lives da Ultimate. Ele tem um carro da hora, tá ligado? Uma BM. Mano, eu encostei assim, ó, fez um amassado desse tamanho na porta dele. Eu falei, ah, mano, desculpa, aconteceu alguma coisa, tal, tal. Então, mano, eu ainda sou meio assim, tá ligado? De bater no carro dos outros e aí eu fico meio quadradão. Mas eu acho que com o tempo tudo vai melhorando, tudo vai se encaixando, tá ligado? Eu acho que eu vou pegando mais o jeito, mais a malícia. E, mano, bora que bora, porque meu carro tá nível pro, mano. Meu carro tá excelente de bom. Então é isso, rapaziada. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de drift, mano. A próxima vez eu vou trazer um troféu pra nós. Né, Jamie? Tem que trazer, pô. É ali, ó, na estante ali, ó. Tá cansado, meu filho, da viagem? Tô nada, tô só aqui de boa no arzinho. Então é isso, rapaziada. Vambora. Até o próximo evento, até o próximo drift. Porque, mano, o ano que vem a gente vai em peso. Mas antes de acabar o ano, tem mais um. Mano, tem mais dois. Mais dois, tem, né? Mais dois, mano. Eu vou ir pra Balneário. Ó, já vou colocar aqui, ó. Balneário, 14/15, eu vou estar lá. E em Salvador, eu não sei a data, mas, mano, fica de olho aqui no meu Instagram que eu vou mandar pra vocês o dia que eu vou estar lá. Vai eu e o Renato, beleza? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado e aguardem os próximos eventos de drift, porque eu vou dar show. Você é louco. É isso, valeu, falou e fui.